Fala pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam muito bem. E hoje eu vou contar para vocês a minha experiência de ter contraído Covid há 23 dias atrás. Então, tudo começou com uma coriza na narina direita. Bom, quem que se importa com coriza, né? É só uma rinite e tal. Aí, primeiro dia, segundo dia, comecei a sentir um aperto aqui no peito, assim, tipo uma coisa, sabe, como se fosse uma angústia, né? E, ó, tá vendo? Ainda não tô completamente sarado. E aí, depois disso, eu comecei a sentir um cansaço, comecei a sentir uma dor no corpo. Eu deitava aqui no sofá pra descansar e acordava com uma dor no corpo, assim, parecia que eu tinha tomado uma surra. Aí, uma semana depois, é que eu fui fazer o teste. Isso foi no dia 23 de março. Bom, aí eu peguei e agendei, porque você tem que agendar, né? E eu fui fazer o teste na farmácia e deu positivo, como dá pra ver aí por essa foto. Aí eu não fiquei tão preocupado assim, né? Porque até então, você não imagina a tragédia que é contrair Covid-19. Pode apostar, porque eu vou relatar tudo o que eu senti pra vocês aqui nesse vídeo. Porque muita gente ainda não contraiu, certo? E muita gente não tem noção do que é. Então é bom que isso fique registrado para as pessoas que ainda não contraíram se cuidarem. Então vamos lá. Aí depois que eu vi que eu estava com Covid, né? Foi que eu me toquei, que a dor no corpo, a pressão no peito, era por causa do vírus, né? Aí depois eu perdi o olfato, perdi o paladar e começou a afetar a minha respiração. Aí é que o negócio ficou complicado, cara, de verdade. Como dá pra ver aí pela foto, eu tive que usar inalador, tive que usar oxigênio também. E se não fosse toda a ajuda que eu recebi, eu, essa hora, juro pra vocês, não estaria aqui gravando esse vídeo. O Covid-19, na minha opinião, certo, de quem teve e ainda está, né, o vírus afeta o corpo de cada um de um jeito, cara. É impressionante isso daí. A minha memória, tá, ela não tá mais a mesma coisa que era antes do vírus. Isso daí é fato. Uma médica disse que o vírus subiu e com certeza afetou meu cérebro de algum modo. Hoje você está conversando comigo, de repente eu falo, o que você está falando mesmo? Que eu nem lembro mais. Com certeza afetou alguma coisa na minha cabeça. O meu afetou a parte do trato respiratório, né? E afetou o trato mental também, intelectual. Não sei como é que a gente pode dizer, encefálico, vamos dizer assim. E você fica debilitado, cara. Você fica totalmente debilitado. Se não, como eu disse, né? Se eu não tivesse recebido toda a ajuda que eu recebi, eu não estaria aqui gravando esse vídeo agora. A quantidade de remédio que você tem que tomar é exorbitante. Eu vou mostrar aqui, ó, para vocês como que é. Como que é? Eu vou fazer uma pilha aqui da quantidade de caixinha de remédio que eu tive que tomar para poder suportar, conviver com esse vírus, né? Até, olha isso aqui, e ainda tem essa, e ainda tem um vidro aqui para colocar de um xarope, ó. Tá vendo? Essa aqui é a quantidade de remédio, fora esses outros aqui em tabletinho, que também tem que pôr aqui. Dá uma olhada nisso, fora, como eu já mostrei, o oxigênio e a inalação que eu também tive que ficar. Tive que comprar um oxímetro para medir o oxigênio no sangue, porque o oxigênio no sangue cai drasticamente. Você não percebe, por isso que você tem um cansaço também profundo. Você fala, caramba, de onde que vem esse cansaço todo? Você perde o apetite por completo. Eu sentia repulsa por comida, mas mesmo assim eu comia, porque eu sei que o corpo precisa de alimento. Se você não come, o seu corpo vai enfraquecendo e o vírus vai ganhando força, entendeu? Então você tem que empurrar a comida mesmo, nem que seja um pouquinho, sabe? Uma dor de cabeça horrível, horrível, insuportável, dor no fundo dos olhos. Tive sapinho, coisa que eu nunca tive na minha vida. A médica falou que isso aconteceu porque a minha imunidade caiu muito, né? E aí deu essa infecção na garganta. E aí eu, limão, bicarbonato, fazia gargarejo. Vocês me desculpem a minha lentidão, mas eu ainda estou em recuperação. Isso tem 23 dias, tá? Eu ainda sinto, ainda não consigo encher totalmente o pulmão, porque eu tenho vidro fosco em 25% da massa pulmonar, entendeu?
que afetou os meus pulmões. E eu vou falar um negócio pra vocês, cara, esse vírus não é da Terra. Com certeza não é da Terra, porque não é possível um vírus de gripe fazer um estrago que nem fez num cara que é atleta que nem eu. Meu braço, olha isso aqui, meu braço era enorme, tem outros vídeos aí que vocês podem ver, cara. Simplesmente eu tô no pó da rabiola, porque você emagrece demais, você sua demais, eu suava igual um cavalo de corrida. Também você urina muito, sabe? Tipo, pelo menos aconteceu comigo, isso daí de 2 em 2 horas era cravado. Eu ia no banheiro, sabe, urinar. Aí, depois que eu perdi o olfato e o paladar, de repente voltou, com tudo. Mas assim, eu conseguia sentir, pra vocês terem uma ideia, o cheiro de dentro do meu nariz, cara. Olha que absurdo que é um troço desse. E o gosto, eu conseguia sentir o gosto do doce, o gosto do salgado. E de repente ele sumiu de novo. O meu paladar eu ainda não tenho ele de volta, né? É muito pouquinho, mas o olfato ele já está melhor, vamos dizer assim. Não está como era, mas está melhor. Bom, o que eu quero falar para você é que ainda não contraiu o Covid-19. Cuide-se, cara. Cuide-se, porque não é brincadeira. Na minha opinião, não é só um vírus de gripe, certo? Não é. É um complexo de vírus que tem ali dentro, ali, ou é alguma coisa extremamente tão forte que consegue derrubar um cavalo. Eu juro pra vocês isso daí. Não brinca com esse negócio, porque o negócio é muito sério mesmo. Use máscara, use aquele óculos de proteção, não fique perto de pessoas conversando assim, não receba pessoas na sua casa, evite ir em festas. Evite acreditar que o seu outro amigo não tem, porque o cara pode ser assintomático e ele está transmitindo, e a transmissão é muito grande. Olha essa foto aí, que eu estou colocando agora, para você ter uma ideia. Eu tenho os anticorpos, mas eu ainda estou transmitindo 23 dias depois de ter contraído o vírus. Aí eu fiz uma tomografia, né? E as meninas do hospital, como eu também sou da área da saúde, elas falaram assim: cara, de 50 casos que entra aqui, 49 é positivo. E muitos casos entram aqui já com 70, 80% do pulmão comprometido. Por quê? Porque, segundo elas, as meninas da tomografia lá, o negócio está diferente agora. Você contrai e não sente nada. E aí, quando você vai sentir alguma coisa, você já está com 80% da sua massa pulmonar danificada, comprometida. E não dá para te salvar. Por isso, muita gente morrendo. Tipo assim, eu cheguei a fazer um testamento, porque eu falei, mano, eu não vou escapar dessa. Não vou escapar. Quero deixar claro aqui que se não fosse a ajuda das pessoas que eu recebi, se não fosse a ajuda que eu recebi das pessoas que me ajudaram com dinheiro, com comida, com fazer comida, com cuidar de mim, saca? Arriscar a própria vida, né? Pra tentar salvar a minha, entende? Com certeza eu não estaria aqui. Com certeza. E eu posso falar com propriedade, cara. Sabe? Tipo assim, não é um vírus normal de gripe. Não é. Você pega a pior gripe que você já teve na sua vida e multiplica por 10, entendeu? Aí você vai, acho que, entender mais ou menos o que eu tô falando. Você que sabe, você quer embalada? Você vai. É um direito seu, entendeu? Você quer ir em festas, você quer se reunir com os amigos, você quer ficar junto, tal, não sei o quê, beleza. Mas lembre-se, no meio disso tudo pode ter um assintomático e esse cara transmitir pra você, entendeu? E você vira óbito, saca? Ou se você não vira óbito, ficar com sequelas que nem eu estou agora, entendeu? Outras pessoas também. Prejudicar sua família, prejudicar seus amigos, fazer seus amigos sofrerem. Você tem a oportunidade de não contrair, que é tentar ficar o máximo que você puder distante das pessoas. Você não precisa deixar de sair, mas quando sair, usa 2 máscaras. Não chega perto das pessoas para conversar, tenta conversar de longe para evitar aproximação. Aí você fala, pô, mas eu tenho que trabalhar, pegar transporte público, superlotado, tal, não sei o quê. Eu sei porque eu também já fiz muito isso na minha vida, cara. Deus proteja vocês e você também se proteja, porque Deus não vai te proteger se você não se proteger. Como que eu peguei? Como que eu contraí o vírus? Não tenho nem ideia. Não sei onde foi, não sei quando foi, não sei com quem foi, não sei nada. Só sei que simplesmente aconteceu. E se aconteceu comigo, pode acontecer com você também. Bom, eu agradeço muito a Deus ter estar vivo até agora, né? A gente não sabe o dia de amanhã. Agradeço a Vanilde, a Aline, a Maria Helena, a Lilian, o Dr. Pinheiro,
aos médicos que me atenderam, agradeço as pessoas que inventaram o teste, as pessoas que fizeram esses remédios, agradeço aos meus amigos que me telefonaram, que me ligaram, que me deram força, apoio, as pessoas que conversaram comigo sobre o assunto, tudo isso, cara, é importante e a sua vida, ela muda, sabia? Você passa a ser outro tipo de pessoa. Hoje eu sou uma outra pessoa. Eu quero ajudar o mundo. Obrigado, pessoal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.